É, mas depende da onde nós vamos atacar, não precisa. Não precisa, né? Mas... Ah, porque sou eu que tô jogando aqui, né, Valinho? Pô, fode, né? 4 medalhas de ouro na partida, velho. Só não ganhei a jogada até chaco porque o jogo roubou, né? Vamos lá. Eu vou mandar uma missão na fuça do idiota que tá ali parado. Tô vendo você parado ali. Tô tirando na grama, velho. Tem um cara ali, ó. Tá de luchas. Vou morrer, viado, vou morrer. Ah, não sabe que eu tô pra morrer, né? Nossa, chupa, se fudeu. Eu tiro essa merda de assim. Esse é o meu trabalho. Nossa, aqui, ó. Olha o renzinho aqui, ó, tentando escapar. Congelaram o maluco ou não? Sabe o que é foda da Pharah, mano? Comprado pro Soldier TF2? Cara, eu posso dar um rocket quase no pé, velho. Não tira dano dela. Não é tipo Soldier, mano. Você se acertou, você tá se matando. A vagabundinha. Vagabundinha, vagabundinha. A parte que eu mais gosto é matar essa vaca, a hora que ela sai do robô. Ah, não, não, não. Era pra apertar aqui primeiro, viado. Ah, tudo bem, matei todo mundo. Tudo bem. Porra, velho, eu tava 2 metros longe antes de eu dar essa merda. Só pra eu tomar no cu. Lembrei. Vem cá, vaca. Vem cá. Ah, fugiu, né? Esse seu robô lixo do caralho. Ó, vaca de escudão aí, mano. Loucão, ó lá. Segurando o carrinho, ó. Você é meu garoto, velho. Quero mandar a volta, velho. Ó, Lúcio, Lúcio, Lúcio. Ah, mano, tá o pó, velho. Não acredito que vai escapar, velho. Em cima toma centro? Que lado? Aqui. Onde é o Lúcio? Congelo o Lúcio. Nossa, mano, eu tomei esse ar, vaca. Nossa, que lindo. Olha o palinho louco, que foi dar uma Pharah na sua cara. Nossa, eu não matei, pessoal, matei. Ah, olha a vida dela, como que eu mato, mano? Ah, não, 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 mano. Nossa, ela é loucona empurrando o carrinho, gente. Descolou do carrinho. Play of the game.
Olha lá, se eu tivesse o bagulho da Fair, eu tenho vários intro lá dos caras. Pra uma skinzinha, né, velho? Sucesso pra jogada, matei ninguém, né, jogada. Nossa. É que, cara, na real eu devo ter dado, tipo... 3 mil de dano na jogada, mas não aparece.